show de hoje. Tô aqui com Ditão, vereador de Porto Seguro, que veio curtir hoje o lançamento do DVD do cantor Nialves. Ditão, expectativa desse grande show que você que veio de Porto Seguro? A festa tá maravilhosa, muita gente. E com a cobertura do Xarope Compicom ficou melhor ainda. Curtindo o show de Orni Alves, lançamento do novo DVD? Isso, vim curtir hoje. É muita sofrência? Muita sofrência. 19 anos de casada, sofrência. Eu não entendi o que ele falou. Show de Orni Alves, muita sofrência? Maravilhoso. Só falta um bofe. É muita sofrência? Muita! Muita vez que eu tô solteira! Dá um beijo, manda um beijo pra galera, manda um beijo! Tô usando corega! Ô mãe, tá bebendo, disse? Estou com ele, Rogério, do Forró da Band, programa de sucesso na Rádio Band FM. Rogério, curtindo o show do lançamento do Orni Alves, ele toca no programa lá. Olha, Renatinho, primeiramente quero parabenizar o Charles, parabenizar o América Produções pela força de vontade de trazer o Orni Alves. A gente da Band toca, o Orni Alves está estourado no Brasil inteiro. Ontem, sexta-feira, ele fez um show em Alagoas, deu mais de 30 mil pessoas, foi junto com as coleguinhas Simone e Simária, e o show está sendo realmente esperado. O homem toca muito, o show é muito bom, e na Band, claro, está sempre entre as melhores, está entre as Super 6, às vezes vence, quando não vence, fica em segundo lugar, mas o homem sempre está vencendo na Super 6. Na programação da Band, não pode faltar o Orni Alves. Participamos do primeiro evento de Orni Alves em Onápolis e vimos um selo de qualidade, Charles Salomão, qualidade garantida. Não tinha outra opção a não ser vir curtir Orni Alves, um show, bela organização, qualidade em todos os sentidos, bebida gelada, gente bonita, festa de qualidade. Um abraço, xarope.com. Estou no camarim com ele, Orni Alves, pela segunda vez em Onápolis, dessa vez lançando seu novo DVD, gravado em São Paulo em dezembro. Sucesso, Orni, qual a expectativa desse show? O que o público que superlota o Clube da Brasileiro pode esperar de você nesse show hoje? Oi, gente, eu Nápoles, galera do Clube da Brasileiro, pode esperar um super show, os Iraves com o DVD, Homem Não Chora, turnê que a gente está viajando o Brasil inteiro e agora lançando o CD novo. Aguardem surpresas aí, casado só no papel e muita coisa bacana, inédita, que está chegando um novo CD para vocês aí. Prazer imenso estar com você mais uma vez aqui, sempre fazendo a cobertura. Xarope.com, que é sucesso no Brasil inteiro, a gente... Isso aí não dá pra negar, porque é sucesso mesmo. Orni, você correndo não só a Bahia, como todo o Nordeste. Ontem lá no estado do Alagoas, sucesso total. E como é receber, Orni, você que tem esse trabalho que inicia em pouco tempo, receber o carinho do público por onde passa? É muito gratificante, assim, né? Graças a Deus a gente já veio desde o ano passado com o projeto Os Iraves da Rocha Romântico. E graças a Deus as coisas estão andando de forma muito positiva. Eu só tenho a agradecer a Deus e ao carinho de todas as pessoas que estão acolhendo esse trabalho com todo carinho. O pessoal que escuta nos paredões, escuta em casa, coloca no som do carro, no trabalho, no celular. Enfim, estou muito feliz com tudo que está acontecendo, de verdade. Canta uma palhinha do Homem Não Chora para os internautas do xarope.com. Estou indo embora, a mala já está lá fora, vou te deixar. Pode aguardar agora que vai vir essa aqui, ó. Casado só no papel, virou um inferno que era céu. Não tem mais calor, não tem mais sabor, não tem mais você e eu, não tem mais amor. Segura aí! Oi, gente, sou cantor Zin Alves, também tô aqui, ó, ligado nesse site, oxarope.com, sucesso em todo o Brasil. Abraço! Renatinho, não tem coisa melhor do que você agradar o povo, fazer aquilo que o povo quer. Então, a gente fizemos Orni Alves o ano passado, debaixo de chuva, foi um show maravilhoso. E o povo pediram, quem não foi no show por causa da chuva? Américo, quando é que você vai trazer Orni de volta?
A gente não veio no show com medo da chuva. Falei, vou fazer na Brasileiro, onde está o meu público. É um lugar que eu gosto de trabalhar, você sabe disso. O meu parceiro foi onde eu comecei, foi aqui na Brasileiro com Elias Wagner, um grande cantor que eu muito admiro, que tá aqui no dia 30 de maio. O grande Elias Wagner, que vai ser um grande show, sucesso novamente. Eu também estou ligada no xarope.com, o X que faz sucesso. Estou com ele aqui, o grande radialista Fábio Moraes, um ícone do rádio Eu Napolitano. E hoje fez o programa Nativo e já veio curtir o Orne Alves. Já, com certeza. O Orne Alves é sucesso em toda a região, em toda a Bahia. E é claro, depois que eu saí do programa, eu fui para casa, deitei um pouquinho e agora estou aqui para curtir o show de Orne Alves, que já está lotado. E, inclusive, eu quero até agradecer e, ao mesmo tempo, parabenizar o xarope.com pela cobertura que faz em todos os eventos, em toda a região, em toda a Bahia. Parabéns, Renato. Parabéns, o cinegrafista. Parabéns, Marcelo. Enfim, parabéns toda a equipe do xarope.com. Estou com o Val Contador, que veio curtir o lançamento hoje do show de Orne Alves. E aí, Val, expectativa do show? Renatinho do xarope.com. É uma honra receber esse homem aqui, viu? Pensa num homem que está fazendo sucesso na Bahia, arrebentando. Por isso eu vim aqui ver o homem me canta. Mas homem chora, Val? Chora, viu? Se o homem dizer que não chora, é mentira. Homem chora sim. Mestre Binha, radialista da 98 FM, também veio curtir o lançamento do novo DVD de Orne Alves. É, parabéns já pela segunda vez o lançamento do DVD. Quem ganha a população é de Orne Alves, cidadezinha. Parabéns aí. E ó, show de bola. E o xarope, né, meu irmão? Ei, tô indo embora, a mãe está lá fora. Um abraço, galera. Ô mãe, tá bebendo, diz? O empresário Val, juntamente com o cantor Jarley, curtindo o show de Orne Alves. Val? É, eu só tenho que dizer o seguinte, um show melhor do que esse, só se Jarley fizesse uma palhazinha pra gente, né? Pra ficar viré da Bahia. O show tá maravilhoso, tá de bom tamanho. Abraço, vou mandar um abraço especial ao Betão, ao Charles, porque sempre quando faz a festa é sucesso e não pode faltar o X do sucesso, xarope. Abraço aí, Renatinho. Xarope em primeiro lugar, .com, né? Jarley, para nossos internautas, vai fazer agora uma turnê pelos Estados Unidos. Fala um pouquinho, Jarley, dessa turnê nos Estados Unidos. A partir de segunda-feira eu vou levar a matéria para você me dar uma força, que você nunca me abandonou. Então dessa vez você não vai me abandonar. Eu vou tocar em Boston, em Nova York e Miami. Vai ser 16, 17, 18 agora de abril. Eu vou quarta-feira para os Estados Unidos, aí Deus abriu uma porta em outro lugar, graças a Deus, e o empresáriozinho também. É isso aí, Jarley. O cantor napolitano agora é internacional. Betão CDs, de São Paulo pra Bahia. Betão, como é que tá aí essa produção, essa divulgação do Orne Alves? Boa demais, maravilhosa. Cada dia que passa, melhorando. E agora de CD novo aí, agora que vai vir forte. Anderson Monteiro, cantor, radialista, veio prestigiar também um show de lançamento do novo DVD do Orne Alves. Verdade, olha, o Gi já é um amigo de alguma data, já há um tempo já. Esteve na rádio lá com a gente. É uma figura maravilhosa, não podia deixar de vir aqui prestigiá-lo também. É uma pessoa que tem um talento enorme, está despontando aí no cenário nacional, por que não dizer mundial. Eu espero que ele tenha grande sucesso, eu estou aqui para aplaudi-lo também.